Bem, hoje eu vim falar um pouquinho sobre o trabalho do Grupo de Pais do Centro Cristão Espírita Zico Horta. E não tem como falar sobre esse assunto, esse tema, sem fazer um pequeno retorno no tempo. Há 15 anos atrás, eu trouxe a minha filha, que na época tinha 3 anos, eu trouxe ela para começar, né, a ser evangelizada. E fui muito bem acolhido aqui. E eu lembro que eu chegava deixando a minha filha ali com as evangelizadoras, tinha sempre alguma tia cantando ali as musiquinhas da evangelização. E ela ia para a sala com as evangelizadoras e eu ficava no grupo de pais. E assim as coisas começaram a seguir esse ciclo, né? Todo sábado eu vinha, deixava ela ali e ficava no grupo de pais. E eu notei que era sempre um irmão nosso que fazia o estudo. Era sempre a mesma pessoa. Até que um dia eu cheguei, foi pouco tempo assim, e esse nosso amigo não pôde estar lá para fazer o estudo, e eu encontrei o livro sobre a cadeira. E os pais chegaram, e não tinha ninguém para fazer o estudo. E eu, né, já estava vindo já alguns sábados, de forma assídua. Então eu lembro que eu cheguei, mudei de posição, saí de ouvinte para a posição de quem está fazendo uma explanação, e ali as coisas começaram a engrenar. Eu fiz um sábado, até que esse amigo realmente falou que ele não poderia continuar fazendo por motivos particulares, e eu assumi esse trabalho do grupo de pais. E lá se foram já 15 anos. E o que que aconteceu nesse período? Chegaram muitas pessoas, muitos pais. A nossa evangelização ali do sábado, né? A gente toca violão, a gente canta com as crianças. Então nós chegamos ali a ter sábados ali que tinham quase 30 pessoas. Então são muitos pais que nos acompanham, que contribuem, que vibram pelo trabalho, para que o trabalho dê certo. E assim as coisas foram acontecendo até chegarem onde estamos hoje. Então hoje, como nós estamos fazendo? Nós estamos fazendo um encontro mensal, né? Devido à pandemia, ele está sendo um encontro online, toda última segunda-feira do mês, e nós estamos dando continuidade no trabalho de evangelização desses pais. Então é um trabalho extremamente importante porque o grupo de pais, ele se tornou também um celeiro de trabalhadores, porque nós temos irmãos que começaram ali no grupo de pais e a espiritualidade, através daquele foco, daquela atenção, ela acaba promovendo trabalhadores. Então nós temos pais que hoje começaram no grupo de pais, né, através desse rodízio de explanadores, hoje são palestrantes. Nós temos pessoas que começaram ali que hoje são paginistas, que fazem páginas. Então é aquele ciclo, que é a continuidade do ciclo, né, que vai acontecendo. E o que que é mais importante? Qual que é o principal foco do grupo de pais? Acolher. No grupo de pais nós temos a intenção de acolher. Porque no grupo de pais, muitos pais chegam com muitas dores, muito machucados, feridos, às vezes até desesperançosos ali pela situação que está o seu lar. E ali no grupo de pais, através daquelas famosas doses homeopáticas do ensino do Evangelho, as coisas vão tomando um outro rumo, né? Nós falamos muito sobre calma, sobre equilíbrio, nós falamos muito sobre Jesus, o que Jesus faria, propondo a esses pais que passem a encarar as situações dentro dos seus lares de forma diferente, pelo olhar do Cristo, pelo olhar que propõe o recebimento realmente dessa oportunidade de ter um lar, ter uma esposa, ter um marido, ter filhos, né? Essa oportunidade de doação, de aprender a dividir o seu tempo com os demais que fazem parte ali do seu núcleo familiar. E essa proposta, essa forma de ajudar, de esclarecer,
acaba fazendo com que o nosso grupo ele interaja, né? É bacana demais, porque acaba virando um debate, mas um debate benéfico, onde é aquele famoso debate que nós já sabemos qual que vai ser o final dele, porque às vezes surgem ideias e opiniões que é a opinião que aquele pai e aquela mãe tem naquele momento. Mas qual que é o foco do grupo de pais? Nós acolhemos e a nossa principal função, nós orientamos, embasados no Evangelho, nos ensinamentos do Cristo. Então é aquele famoso debate que ele começa, que nós já sabemos qual vai ser o final. E qual vai ser o final? O final vai ser a orientação daquela forma. O que o Cristo faria se estivesse nessa situação dentro do seu lar? Então, quando nós temos essa ótica, essa direção, assim como nós recebemos, nós percebemos que as situações nos lares se tornam melhores, se tornam mais confortáveis, porque o equilíbrio visita aquele espírito que está ali conosco participando do grupo de pais. Ele tem novos argumentos para que ele possa fazer aquela famosa transposição no olhar, ou seja, olhar por outro ângulo, olhar com uma ótica mais amorosa e entender que toda dificuldade é igual a uma oportunidade. Então só essa mudança nessas duas palavrinhas, né, mudança de posição e de conceitos aí, já faz com que a situação dentro da casa, dentro dos lares, fique diferente. Não que fique fácil, mas que fique aceitável. E através dessa mudança de ótica, aquele espírito acaba se abrindo também para poder receber novas informações. E o ciclo vai continuando. Então nós temos aí mais ou menos uns 30 pais que participam do grupo, né? Não quer dizer que nós tenhamos 30 pais ali todo sábado, mas nós temos 30 pessoas mais ou menos que participam conosco. Então, em mais esse aniversário dessa casa de oração, nós só temos a pedir à espiritualidade que nos permita dar continuidade nesse trabalho, ampliar esse trabalho e fazer, como eu falei lá no comecinho, qual é a função do grupo de pais? Acolher. Depois que eles são ali acolhidos, eles precisam ser instruídos. E essa instrução é que vai fazer toda a mudança dentro dos lares, naquele relacionamento ali do casal, junto com seus filhos, e as coisas vão tomando o rumo que tem que tomar. Então, eu só tenho a agradecer essa oportunidade e dizer à nossa querida casa de oração, parabéns pelo seu aniversário. Que tem um compromisso, que eu não posso me enganar. Errar faz parte do caminho, mas juntos vamos encontrar o amor de mãe, de pai e filhos. A família é o lugar. São muitas casas pelo mundo, mas muito poucas têm um lar. Eu vou tentar fazer de tudo pra esse laço apertar. Errar faz parte do caminho, mas juntos vamos encontrar o amor de mãe, de pai e filhos. A família é o lugar. Talvez eu viva bem sozinho e assim possa continuar, mas sei que tenho um compromisso e eu não posso me enganar. Errar faz parte do caminho, mas juntos vamos encontrar o amor de mãe, de pai e filhos. A família é o